Oi, galera. Imperador na pegada. Solta, imperador. Solta, imperador. Solta, rapaz, solta. Solta, rapaz. Solta, rapaz, solta. Solta. Ô, oh, presa, viu? Solta, rapaz, solta, solta. Isso. O bonito é isso aqui, ó. Criar e preservar. Dia 10/6/2024. Senha F5S2. Essa daqui vai pro parceiro aí, Valmir, parceiro Carreirinha. O Anacletinho de Cajueiro da Praia. Vai pro Ramon de Chaval, Emanuel de Chaval, Jair de Chaval, o Marcos Olegário, Flávio do Gás.